Opa, vamos nessa. Tá tudo pronto para mais um grande jogo, assim esperamos, no campo e na cabine. Eu sou o Gustavo Villani, junto comigo o comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos. E hoje, vale vaga nas finais do Champions. É futebol, é o nosso FIFA, claro que será legal, fique com a gente. E eu tô esperando uma grande partida, disputada, na bola. Acho que vem grandes emoções por aí. Pequeno mágico Coutinho. Pega, Alisson. Tenta a bola enfiada, sai comprida demais. Fácil para o goleiro. Pepe Guardiola. Bola para o Carrasco. Bola cruzada, segunda trave. Gol! De voleio, sensacional! Chicotada na cara dela. Kanté. Eles tocam a bola, tentam um espaço, a defesa fechada. Bola retomada por ali. Enfiou. Bola rápida. Chegou nele. Olha o perigo. Fantástica defesa do goleiro. Que tempo de reação perfeito. Varane para tirar dali. Milagre. O que é isso? Ele se estica todo, usa envergadura para salvar o time. Corta a defesa na área. Mendy. E eles descem para o ataque. Guardiola. Carrasco. Domina, levanta a cabeça, toca de lado, espera o momento certo. Fenomenal, a ponte do goleiro, incrível! Já parecia vendido no lance, ele se recupera. Del Piero. Varane. Perde a bola na dividida. Enfiada perigosa, quero ver. A zaga bloqueia. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Bola pro Benzema. Entrada limpa, precisa, retoma na boa. Protege, tem marcação. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Bola pro Carrasco. Pra fora! A bola passa com um capricho, raspando a trave e saiu. Ele bateu bem, consciente, mas ela acabou saindo. Passou mal, a defesa retoma. Felipe Coutinho. Jorge Best com a bola. Kanté. Sai do ataque, vem buscar jogo.
Subiu a bandeira. Impedimento marcado. Esses últimos 15 minutos foram de muito mais posse de bola dos visitantes. O gol está amadurecendo, Guga. A qualquer momento, podem ampliar a vantagem para ganhar tranquilidade no placar. Hussein Awa. Vinícius Júnior. Theo. Kanté. Theo Hernandes. A equipe desce para o ataque. Pode vir bola na área. Limpo, chega bem e retoma. Messi. Rouba limpo, sem pênalti na área de defesa. Muda a posse de bola. Benzema. Benzema, dá pra bater. Gol! De quem? Segue atacando. Ampliam a diferença para 2 gols. Vem chegando bem no ataque. Kanté. Hussein Awa. Não conseguem ficar com a bola dominada. Boa interceptação do Kanté. Vai bem. Awa. É para fazer diminuir. Bate na defesa. Parou, parou. Volta aqui, garotão. Onde é que você vai? Impedimento marcado. Cochilou, o cachimbo caiu. Que bola enfiada. Gol! Bim, bam, bum, domina, toca, não tá mais comigo. Já virou chocolate antes do intervalo. Acompanha, bota a bola. O árbitro encerra o primeiro tempo. 3 a 0. Cheiro de goleada. É, Caio. Tá acertando tudo hoje. Vilani, olha o quanto ele tá sendo participativo lá na frente. Já marcou um, mas tá saindo barato pro goleiro. Se deixarem ele livre, vem mais por aí. Apita o árbitro, começa a etapa complementar, últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Coutinho recebe. Antecipou muito bem, fez o corte. Ao ar com ela. Retoma a posse de bola. Ótima enfiada de bola. É gol! Não perca a conta. Goleada. 4 a 0. Best. Engolidos em campo. O torcedor está sentindo o baque da arquibancada. O time está entregue. O clima é de velório mesmo. Mas a torcida podia tentar puxar a reação. Atenção, olha o gol. Impedimento marcado. O passe demorou a sair. Passe interceptado. Boa leitura de jogo.
A bola não chega, então ele decide buscar o jogo aqui atrás. Gol! Para diminuir o placar, apesar da grande diferença. 4 a 1 no placar, a bola volta a rolar. George Best. Agora com o Ginola. Fora! Passou Zunindo perto demais. Mas tomou a decisão errada. Encheu o pé em vez de bater colocado. Não precisava. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Saiu lá da frente, volta para armar. Kanté. Vinícius Júnior. Tabela. George Best. Bate para longe, tira o perigo. Bola perdida. Ginola. Se estica o goleirão e defende. Que defesa sensacional, elasticidade pura. Segura o goleiro. O escanteio veio fechado demais. Saiu, é só arremesso. Trippier. Cruzamento pro miolo da área. Grande roubada na defesa, dentro da área. Atenção, pode sair o contra-ataque. O ataque era bom, eles perdem a posse. Enfiada perigosa, quero ver. Bola fácil, fácil para a defesa. O cruzamento ficou curto. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Varane corta o passe. Para fazer. Gol! E é gol. É bem verdade que apenas para diminuir o desastre. Rafael Varane. Auá. Karim Benzema. Vilani, o time está perdendo e faz uma partida abaixo do normal. Não consegue ter a bola. Aí fica difícil de você buscar uma... Para mandar para o gol. Para na zaga. Tem perigo ainda. Mais uma bola bloqueada dele. É agora! Gol! Barba, cabelo e bigode na conta dele. Hat-trick é dele! Jogo de um time só, vantagem só aumenta. Felipe Coutinho. Auá. Davi Ginola. Auá. Pra fazer. Intercepta o passe na hora H. A bola vem rolando numa boa. Guarda bem, Alaba. Coutinho recebe. Coutinho atravessa a marcação. Afasta o perigo, ele salva em cima da linha. Salvou o time, Vilani. O goleiro já estava vendido. Toma a bola dentro da área. Posse de bola recuperada. Boa bola para correr. Mergulha para defender. Boa defesa. Chegou para fazer. Bate preciso para acabar com o sufoco. Vai tentar armar o contra-ataque.
Benzema avança. Vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui. Aouar. Ginola. Termina o jogo.